No! Go! No! 93! Ai, ai, focar, não! Não! Ya, ele morreu na wave. Não! Fiquei... Só era fodida! Não! Passei CITRA! Passei CITRA! Eu passei CITRA! Nice! Eu passei CITRA! What? Eu passei CITRA! Não pode. No fucking way! Eu passei! Let's go! Você acha isso tão rápido? What the fuck? Oh meu Deus! Oh meu Deus! Já lá vai ser o va... Já lá vai o Lunar a ser o... Novo Ardas, caralho! Meu Deus! Novo Ardas? Novo Ardas, isto é mais difícil que o Rupture! Ui! What the fuck? Caralho, nice! Let's fucking go! Eu não estava à espera, meu. Eu estava tipo na wave dos 90 e tal e tipo, ai, como é que eu ainda não morri? Estava tipo bem nervoso. Oh meu Deus! 11.477 attempts. Passaste isso bem rápido! Tu passaste! Tu passaste! Mas foi incrível, tu és! Tenho quase certeza que não!